quando se fala aqui em Bolsa Família e Auxílio Brasil. Tá aí, eu vi aí o cidadão do outro lado aí reclamando, né? Acabou com o Bolsa Família. Bem, vamos lá. Só curiosidade. Em maio de 2018, o Bolsa Família pagou 2 bilhões e meio de reais. Em maio de 2018, o Bolsa Família pagou 2 bilhões e meio de reais para 14 milhões de pessoas. O nosso governo pagou 7 bilhões e 300 milhões para 18 milhões de pessoas. Então, se fizer as contas, né, fazer a comparação, nós pagamos o dobro. E a inflação de 2018 para cá não foi de 100%.